Bom, falando sobre percepção. Percepção, eu deixei por último, porque assim, é um item que meio que junta todas as outras coisas. Você tem que pensar em termos de ritmo, você tem que pensar em termos de harmonia, você tem que pensar em termos de melodia, mas tudo isso passa pelo seu ouvido. Para você ter uma boa percepção, você tirar uma boa música, você precisa ter, além de noção das outras coisas, você precisa ter um ouvido razoável. Para você saber que acorde soa bem com determinada nota, você precisa ter um ouvido razoável. Para você saber se você está no ritmo certo, identificar que componentes dão um determinado ritmo para um determinado estilo, você precisa ter ouvido. Para você saber se a sua melodia, testar se a sua melodia é boa, você precisa ter ouvido também. Você saber que, enfim, saber o que soa bem, em que hora soa bem, você precisa ter ouvido. Para você tirar músicas também. Então, quero dar só algumas dicas de como você faz para tirar algumas músicas. A primeira coisa que você tem que fazer é ouvir, aprender a ouvir. Aprender a ouvir é o seguinte, você primeiro tem que identificar algumas coisas na música. Você conseguir, ao longo do tempo, ser apto de identificar, a primeira coisa, o tom, o ritmo, quem dá o ritmo, e a primeira coisa, as notas mais graves e as mais agudas. A gente vai pegar uma música e eu vou mostrar por quê. E, principalmente, antes de você, quando você for tirar uma música, procura escutar a música várias vezes. Para chegar num ponto que assim, você saiba para onde a música vai, isso é fundamental. Você vira assim, você começa a tirar uma música, mas daqui a pouco você vira, tá, agora ela vai para... Se você não sabe isso, você não consegue tocar direito. A melhor coisa é você saber a música toda, você tem a música toda na sua cabeça, a partir daí você começa a tirar. Vários caras experientes fazem isso. Eles escutam a música até decorar, depois eles pegam o instrumento e vão começar a tirar a música. Agora a gente vai pegar uma versão de Twist and Shout para mostrar isso, né? Para mostrar um pouco como funciona isso. Aqui. Sendo que é um pouco, você pode tirar uma cadeira, você vai pegar a segunda parte e tirar a segunda coisa. Aí está indo embora. Desculpa, tá aí, ó. Você vai na nota mais geral. Em geral, ele entrega a segunda música. Oi? Ó, ela tem uma cadência assim. Entra a voz. A cadência continua a mesma. Agora que a gente sabe mais ou menos que a música tem essa cadência, vamos tentar o tom. Procura escutar as notas graves. Normalmente elas entregam a nota da porta ou a segunda versão. Ou seja, a música está em fá. Outra coisa que você procura quando você vai tirar a música, às vezes são as notas agudas, porque às vezes a música apresenta uma inversão, não precisa mexer nisso. Mas a primeira coisa, além de você ouvir a música muito, a hora que você escuta a música, apresentando as notas graves. As notas graves, com muito, só se entregam de cara, as notas baixas só se entregam o tom da música. Agora a gente vai pegar uma música, uma situação peculiar, que derruba muita gente. Às vezes o instrumento não está afinado normalmente na afinação padrão. Às vezes ele pode estar acima, abaixo. A gente vai pegar, por exemplo, uma música dos Guns N' Roses para mostrar isso.